Bruxismo. Parece coisa de bruxa, mas não é. Mas é uma mandiga. Porque quem sofre com esses males, olha, são muitos os malefícios que o bruxismo pode trazer, inclusive envelhecer você. Oi meninas, sou Carolina Alçamã, fonoaudióloga especialista em rejuvenescimento natural e hoje eu vou te contar tudo sobre o bruxismo. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, ativa o sininho para você ficar por dentro de tudo sobre como rejuvenescer de maneira natural, utilizando vários recursos que eu tenho aqui, tenho usado ao longo desses 25 anos e já ajudei mais de 8.000 mulheres a rejuvenescer de maneira natural, sem sofrimento, sem colocar a saúde em risco e nem ficar com uma cara toda embolachada aí com tanto procedimento invasivo. Bruxismo é um assunto, gente, que tira o sono de muitas pessoas. E tem gente que acha que só acontece à noite, mas ele pode acontecer também durante o dia. Você tem bruxismo? Faz um teste aí, vai lá na frente do espelho, dá uma olhada no seu dente, se ele tá retinho, aqui ó, nessa face. Se tiver retinho, significa que você pode estar sofrendo com bruxismo. O bruxismo, ele é caracterizado pelo ranger dos dentes. A pessoa fica assim à noite. E há quem diga, de acordo com alguns estudos, vou colocar até o estudo aqui embaixo, que o bruxismo é uma tentativa inteligente do seu organismo para te defender. Isso mesmo, não é? Nosso corpo não tá de sacanagem não, gente. É para defender a gente. O que acontece? Se essas estruturas aqui ficam muito soltas, né, muito hipotônicas, sem tônus, na hora que você está dormindo, essa estrutura do palato mole desce e tampa a respiração. E aí você fica sem respirar. Então, o nosso corpo, né, o nosso organismo, o próprio nome diz, é organizado, ele arrumou um jeito de proteger a gente e manter a gente vivo. Esse é o objetivo. Então, o que ele faz? Ele joga a mandíbula para frente e trava, para manter um espaço lá atrás funcionando, para o ar entrar e a gente ficar vivo, né? E só que na hora que se faz isso, quem segura o pato é esse músculo aqui, ó, o masseter. O masseter é o principal músculo da mastigação. Quer achar o masseter? Põe o dedo aqui, ó, e morde. Na hora que o músculo pula, você achou o seu masseter. Cada um tem de um tamanho. O masseter é o músculo mais forte do corpo humano. Só que tem uma coisa que vai fazer toda a diferença. Essa informação que eu vou te passar agora é mega importante para você rejuvenescer de maneira natural. Quanto maior a tensão no seu masseter, e é isso que acontece no bruxismo, maior é a chance de você ter bigode chinês, porque maior tensão aqui, maior flacidez aqui no centro da bochecha. E quando eu tenho essa flacidez aqui, ela cai, formando essa dobra aqui, que é o temido bigode chinês que a mulherada detesta, né? E aí o pessoal tudo corre, faz preenchimento, mas olha, se você fizer preenchimento, primeiro que tem alguns riscos a longo prazo, né? Definitivo nem pensar, hein, gente? Tem vídeo meu aqui falando sobre o PMMA, dá uma olhada, porque olha o que tem de gente caindo em cilada por aí, e infelizmente ainda tem médico colocando. Mas mesmo o ácido hialurônico, que muitas pessoas falam que reabsorve, não reabsorve. E imagina, você vai ficar colocando aqui, você vai ficar tampando gelo. Você tem que vir na causa. E é isso que eu vou te mostrar como que você vai fazer. Primeiro ponto, o bruxismo ele pode acontecer de duas maneiras. Quando tem o ranger, é chamado de bruxismo, mas tem uma variação dele que quando não tem o ranger, tem só um apertamento dos dentes, que é conhecido como briquismo. A pessoa não ranja, mas a pessoa aperta. E, gente, ó, dá problema de canal. Quanto maior a tensão, eu sempre falo que a nossa maior inimiga aqui é a tensão. Por isso que os exercícios faciais são extremamente importantes. E no meu baralho rejuvenescedor, com mais de 80 exercícios, eu ensino exatamente nessa ordem. Primeiro a gente identifica onde tem tensão para controlar a tensão, para só então colocar força nos músculos adequados, né? Eu tiro a tensão daqui, coloco força aqui para a gente ficar com o rosto, né, bem estruturado e acabar com a frouxidão dos ligamentos dessa musculatura facial. Bom, identifica aí se você tem bruxismo noturno ou bruxismo diurno. Tem gente que durante o dia, ó,
trava o dente, tá? Aperta tanto um dente contra o outro que tudo vai começando a ficar cheio de tensão. Então, olha, quando você estiver fazendo suas atividades do dia a dia em qualquer lugar, a arcada superior não pode ficar encostada na arcada inferior. Você tem que dar um leve espaçozinho. A língua sempre aqui, ó, na papila palatina, que é essa região rugosa, atrás dos dentes superiores, ó. Divide a língua em 3, terço anterior, prende aqui e um leve espaçozinho. Nada de prender, de colocar força não. Lábios sempre cerrados, tá, gente? Sempre um lábio encostado no outro, sem tensão também para não ficar marcando. Então é assim, durante o dia. Tem até um aplicativo que chama Desencoste. Para você adquirir esse app é bem fácil. Entra lá na sua loja de aplicativo, baixa lá o app Desencoste e aí você personaliza ele de acordo com seus objetivos aí, de acordo com o seu dia a dia. Ele vai apitar, lembrando você para desencostar uma arcada da outra. Olha, tô te salvando aí de inúmeras complicações dentárias que são causadas por esse motivo, tá? As causas do bruxismo são várias. Pode ser genética, pode ser por estresse, né? Pelos fatores da epigenética, como estresse, uso de medicamento, tudo isso pode ocasionar o bruxismo tanto noturno quanto diurno, mas tem controle, tá? Ele tem terapia, ele não tem cura total. Você sempre vai ter que ficar de olho para ver se você tem ou não bruxismo, mas é importante controlar. Controlar como? Uma boa respiração, fazendo checklist do sono, cuidado com um monte de remédio que vai trazer muito relaxamento, vai relaxar mais ainda esses músculos aqui, que pode aumentar o bruxismo noturno. Então, essas medidas são super importantes. Quem não respira bem, com certeza vai ter um bruxismo aí associado. Então, se você tem rinite, sinusite, pode ficar de olho, porque a chance de você ter o bruxismo é grande. E a gente precisa controlar a sua respiração. Eu preciso viabilizar que o ar entre pelo nariz, porque existe uma grande diferença quando o ar entra pelo nariz e quando o ar entra pela boca. E, gente, parece uma coisa tão simples, né? 2 buraquinhos aqui, um pertinho do outro, mas quando entra pelo nariz, você garante um rejuvenescimento saudável, você garante que os seus músculos fiquem melhor oxigenados, que eles fiquem cheios de tônus. Quando entra pela boca, você vai ter mais flacidez facial. E aí, ó, eu tô vendo um monte de mulher lançar a mão de um monte de procedimento invasivo, o que aumenta mais ainda a inflamação no corpo e que vai acentuar essa questão aí a longo prazo. Então, precisa sim ficar bem de olho nessas questões aí para a gente ter um resultado bem legal. Agora que você entendeu a causa do bruxismo, é importante saber como tratar o bruxismo. Primeira coisa, fica de olho nos seus alimentos. É super importante que você entre em contato com o corpo. Eu vejo muitas pessoas lançando mão de um monte de tratamento, mas a pessoa nem se conhece. Você sabe o que cada alimento causa em você? E isso, gente, é autoconhecimento. Não é a questão se café é bom, café é ruim, mas o que o café traz para você. Você já experimentou ficar sem uma xícara? Diminuir? Você tem que fazer esses testes no seu corpo e começar a observar como o seu corpo se comporta. Na verdade, a gente delega muito a nossa saúde para os profissionais, mas é o hábito atômico. É isso que eu falo todos os dias para as minhas alunas. O hábito atômico faz toda a diferença, que é aquele hábito pequenininho que você repete todos os dias. E a cura, gente, tá no básico. Dormir bem, se alimentar bem, fazer exercício moderado, claro, lançar a mão dos exercícios faciais que vão te ajudar a organizar toda essa estrutura para você ficar bem melhor. Um exercício chave para você começar a controlar o seu bruxismo é você investir num exercício bom de respiração. Então, ó, faz aí comigo, tá? 2 pés apoiados no chão, isso é bem importante. E aí você imagina que tem uma corda te puxando lá para cima e outra puxando seu ombro lá para baixo. E você vai inspirar pelo nariz, trazer o ar até o abdômen cresce quando o ar entra e o abdômen murcha quando o ar sai. Tá? A gente vai fazer agora a respiração só pelo nariz, vai entrar e sair pelo nariz, ó.
Segundo momento, o ar vai entrar pelo nariz e sair pela boca e você vai controlar todas as tensões faciais, tá? Então, ó, entrou, barriga cresceu. Concentra no relaxamento dessa estrutura aqui e você vai fazer o barulhinho do mar, ó. Sente relaxar também o músculo temporal, que é o segundo músculo responsável pela mastigação. O primeiro é masseter, o segundo é o temporal. Esses dois, principalmente, precisam estar totalmente em equilíbrio, sem tensão, para que a gente consiga controlar aí o bruxismo. O assunto sobre bruxismo é muito longo. Se você quiser saber mais, fica de olho, porque na próxima semana tem a continuação desse vídeo. Se você quiser um resultado agora, só você olhar aqui na descrição desse vídeo, tem um link com o meu curso sobre bruxismo. Tudo sobre bruxismo, como você vai controlar, inclusive vários exercícios dedicados a esse mal aí. Eu já ajudei milhares de alunas a controlar o bruxismo, porque ele não tem cura. Mas enquanto ele estiver aí ativo, ele pode estar envelhecendo você. Isso a gente não gosta não, e a gente vai estar aqui para te ajudar a rejuvenescer de uma maneira natural. E se o bruxismo é um vilão que pode atrapalhar o gerenciamento do seu rejuvenescimento, nós vamos arrumar estratégias aqui para controlar e você ficar linda, com a bochecha na lua, com todos os músculos no lugar e tonificados. E aí, você sofre ou não com bruxismo? Me conta aqui embaixo nos comentários. E aqui embaixo tem todas as informações onde você pode me encontrar. No Instagram e também no meu site, Caroline Alçamã. Se você quiser saber também sobre o atendimento presencial, eu atendo em Ipanema, no Rio de Janeiro. Mas aqui embaixo tem todas as informações para você falar com a minha equipe e agendar aí o seu horário.